É. Quem manda aqui é Biel Júnior Nice Trap. Mandando mais um rap. Skere. Então, né? Acabei de chegar em casa e já é 4 horas. Eu som de um lobo louco, curtindo mais uma bomba, estudando o som no último volume. O grave tá tremendo e a gente só bebendo. Amanhecendo mais um dia, chavando os grãos, apertando com os parceiros, que os corre a milhão. Vivendo a fase boa, cortando o tijolão, contando a nota de 100, gastando em diversão. Gastar é nosso dom, amanhecendo o dia por vez, queimando o do bom, queimando o do bom. Porque somos abençoados, eu tenho a agradecer, só agradecer. Esse é o som do lobo louco, esse lobo louco, mas não é tão fácil não. Pesadelo ambulante não tem piedade não. Tem que ter a mente forte, não pode ser fraca não. Não pode ser fraca não. Por isso tem que curtir a vida, aproveitar, porque a gente não sabe o último dia. A gente não sabe o último dia. Então, né? Skere. Som do lobo louco. Trap Life.